Marvel, aventuras de super-heróis. Ai, opa! Eu tenho que ajustar meus novos lançadores de teia. Inventar isso aqui não foi fácil. Eu tive que resolver vários problemas. Isso me lembra de uma vez com um Homem de Ferro, o melhor inventor que eu conheço. Tivemos que juntar nossas mentes para resolver um problemão. Um problemão fedorento. Olha que chique, que é isso? Ah, já que a cidade não lida com todo o lixo, eu inventei caminhões high-tech super velozes. Não poluem, são eficientes, separam os recicláveis e têm ótima aparência, assim como eu. Tem cheiro de morango. Isso é intencional. O robô maligno Ultron? Esse caminhão pode ter sido inventado por você, Homem de Ferro, mas agora pertence a mim. É, eu não quero dizer o óbvio, mas um robô maligno conquistador do mundo roubou seu caminhão de lixo. Então tá, vamos pegar de volta. Aí, Ultron, por que você tá roubando um caminhão de lixo? Quer dizer, eu sei que seus planos são uma porcaria, mas... Depois que eu poluir a cidade e deixá-la inabitável, vocês humanos sairão dela. Então a cidade será só minha. Isso não foi legal, Ultron! Ótimo! Despistei eles! Agora! O quê? Oh, peraí! Entenda nas suas rodas! É. E agora você tentei em tudo quanto é lugar! Ah, mas quanta tolice! Esta cidade pertence a mim! Ai. Tá funcionando. Se não vamos vencê-lo pela força, temos que ser espertos e achar uma forma de conseguir. Podemos construir alguma coisa. Juntando nós dois, temos inteligência de sobra. Partes de computador, placa de circuito... Casca de banana e um vestido bonito. Peraí, podemos usar isso. Precisamos trabalhar com o que temos. Se eu tivesse mais tempo e peças, poderíamos construir alguma coisa melhor. Mas até que não tá tão ruim. E tem cheiro de pêssego. Isso é intencional. Quando eu acabar, esta cidade será um deserto, onde ninguém... Com licença, Ultron, eu tenho que te interromper para dizer que você não vai sujar minha cidade. Nosso bloqueador de sinal vai atrapalhar seu sistema interno e bagunçar seus circuitos. Ah, tenho que... me... libertar! Aranha, tem um painel de acesso nas costas do Ultron. Acerte o botão de desligamento. Eu tenho que afinar meu lançador de teia. Um disparo menor e mais denso. Anda, anda! Na mosca! É! Então não vamos destruir o Ultron? Não. Vamos transformá-lo num robô coletor de lixo. Pronto, meus lançadores de teia estão funcionando bem. Ah, e o Homem de Ferro e eu modificamos eles. Tem cheiro de chocolate. Isso é intencional. Até a próxima vez.